difícil, me leva que eu te quero, me leva que o futuro nos espera. Tarcísio é 10 e com ele eu vou. Tarcísio, me leva. Meu marido é ético, meu marido é honesto, meu marido é comprometido, ele é preocupado com as pessoas. Sempre tive ao meu redor mulheres muito fortes. Fui criado por uma grande guerreira, minha mãe, a dona Maria Alice. Há 25 anos, vivo ao lado de uma mulher que admiro demais, a Cris, minha esposa. Tenho a minha filha Letícia, de 15 anos, com quem aprendo todos os dias. Ao percorrer o estado de São Paulo, tenho encontrado inúmeras paulistas, fortes, admiráveis, mas que sofrem com preconceito, com a desigualdade de gêneros. Isso é inaceitável, não faz o menor sentido, muito menos no estado mais rico, mais diverso e moderno do país. Tem uma coisa que São Paulo tem de sobra: violência e desigualdade. Principalmente contra mulheres. Às vezes você é julgada pelo fato de você ser mulher. O SP das Mulheres será uma prioridade no meu governo. Com uma série de programas, construiremos juntos caminhos e soluções inteligentes para acabar com todas as formas de desrespeito com as mulheres. A gente precisa de pessoas que compreendam a gente, não só que escutem, mas que ouçam. A primeira ação será implantar a Secretaria de Política para as Mulheres. O protagonismo feminino estará à frente da nossa secretaria, pensada e comandada por elas. Adianto que uma das primeiras medidas será o monitoramento dos agressores e assediadores, para que eles não voltem a perturbar as vítimas. As mulheres precisam seguir suas vidas, com pleno direito de ir e vir, sem medo. Hoje, das 140 delegacias da mulher, somente 11 têm atendimento 24 horas. É um absurdo. Vamos mudar isso e rapidamente. A vítima também precisa ter a segurança de ter para onde ir, a qualquer momento do dia ou da noite, quando se sentir em perigo e fragilizada. Além de ampliar a atuação das delegacias, vamos levar para todo o estado de São Paulo os abrigos regionais protegidos, exclusivo para as mulheres vítimas de violência. Saúde está uma bagunça. Um atendimento especializado e focado às mulheres, para prevenção. A gente precisa de cuidado e de assistência, de gente que pense na gente. De forma inédita, traremos para São Paulo um programa exclusivo, o Saúde Mulher Paulista, com frentes especializadas nas necessidades da saúde feminina. Daremos foco para a medicina preventiva, a educação e a orientação desde cedo. Já fui parar no SUS, não tive um tratamento dos melhores assim. Você vai nos postos de saúde, sempre estão lotados, você tem má qualidade de atendimento. São consultas para 6 meses. O programa garantirá o atendimento de exames de rotina e o acompanhamento do pré-natal, sem esperas nem filas. Gradativamente, vamos prestar assistência integral, acompanhar, cuidar, dar toda a segurança e estarmos preparados para atender todos os casos, incluindo os mais urgentes. Ah, nós mulheres precisamos de muita coisa para conquistar nosso espaço. Falta de emprego, falta de salário digno. Foi ouvindo e conversando com vocês, mulheres, que criamos juntos o programa SP Mulher. As paulistas empreendedoras terão todo o apoio do meu governo para criar e desenvolver seus negócios. O programa irá facilitar o crédito, dar capacitação e criar oportunidades para que o sonho do negócio próprio se realize. Nenhuma mãe quer ver um filho sem ter um prato de comida. Nenhuma mãe quer procurar um emprego, mas saber que deixou os filhos só. Eu sou mãe solo, então eu sei o que é a luta de uma mãe guerreira, uma mulher batalhadora. A força que as mulheres têm é fundamental para que São Paulo vá mais longe. Vamos ser inteligentes, unir todo o nosso esforço, independente de gêneros, para caminharmos em direção ao futuro. Na verdade, eu sinto falta de gente que olhe para a gente com carinho. Que consiga entender quais são os nossos maiores problemas. Porque para prometer tem vários por aí. Tem que vir e fazer. Às vezes você é bom técnico e não é bom gestor. Mas ele é um bom técnico e é um bom gestor. Eu vi, né? Nós, o Brasil, viu que com o pouco que ele tinha para usar no Ministério, o que ele fez, né? Não será diferente aqui em São Paulo. Como eu disse, essa conversa está apenas começando. E temos muito para conversar. Vamos juntos. Tarcísio é gestor, faz o que promete e tem sensibilidade. Vote número 10 para governador de São Paulo. Ele é técnico para mudar, ele é gestor para mudar, ele é preocupado para mudar, ele é comprometido para mudar. E ele é humano para querer mudar. São Paulo vai ser o que ela merece ser. Podem aguardar. Vote 10!
Bolsonaro desdenhou da Covid e atrasou a compra de vacinas no Brasil. Tarcísio diz que faria igual a Bolsonaro. O que o senhor faria a diferença se eu fosse governador durante a pandemia? Eu ia seguir a mesma linha do presidente Bolsonaro. O resultado desse mau exemplo? A vacinação contra outras doenças como paralisia infantil e sarampo despencou no país. E doenças que estavam erradicadas estão voltando. É esse mau exemplo e esse jeito de governar que você quer para São Paulo? Bolsonaro e Tarcísio. Aqui não. Começa agora o programa Haddad Governador. Hoje é dia das crianças. Nossa esperança de futuro. A elas devemos todo cuidado e atenção. Quando fui ministro da Educação, triplicamos o investimento na área. Criamos o programa Caminho da Escola, com ônibus, lanche e bicicleta, que garantiram transporte para as crianças irem estudar. E dobramos o número de vagas em creches em todo o país. As crianças tiveram mais acesso à educação e os pais, tranquilidade para trabalhar. Na Prefeitura, batemos recorde de vagas em creches e implantamos 459 novas unidades de creches e pré-escolas. O Fernando e eu também criamos juntos programas como São Paulo Carinhosa, que na capital melhoraram a vida das crianças e de suas famílias. Com esse programa, mães e filhos eram acompanhados de perto, desde a gestação, fortalecendo o vínculo e o cuidado. Foi um tempo de carinho e respeito com as nossas crianças e com as suas famílias. Agora é a vez de levar esse cuidado, esse carinho e respeito para todo o nosso estado de São Paulo. Quando fui ministro, fiz 224 institutos federais reconhecidos como o melhor ensino médio do Brasil. E 33 deles foram aqui no nosso estado. Com o Pronatec, mais de 1.400.000 alunos paulistas entraram no mercado de trabalho. Criei o ProUni, que só em São Paulo abriu as portas da universidade para 700 mil estudantes de baixa renda. Bom dia, Chico. Bom dia. O lugar do Chico é aprendendo a viver em sociedade, né, se tornando um cidadão, é na escola e é onde ele quiser. Foi o Haddad que trouxe o programa Viver Sem Limite para São Paulo e assim o meu filho teve garantido seu direito de ir para a escola como todas as crianças. Hoje ele está com 9 anos e ele é o que é hoje porque ele teve uma escola que de fato acolheu e recebeu ele no início da vida escolar dele. E o Haddad tem essa sensibilidade. Vai dar uma dupla certa. Haddad aqui em São Paulo e Lula lá em Brasília. Um cara que mudou a história do Brasil e vai mudar de São Paulo. Haddad, e o que é que o povo do nosso estado de São Paulo pode esperar do seu governo? Eu vou chamar para a mesa do governador a responsabilidade de melhorar a educação em todos os níveis. Vou criar os institutos estaduais, com estrutura de CEL e a qualidade dos institutos federais, ETECs e FATECs. Para melhorar o ensino, levar a educação para mais perto das famílias, mudar o presente e o futuro de São Paulo. Farei o plano Alfabetiza São Paulo, para recuperar o tempo perdido e garantir a alfabetização na idade certa. E vou valorizar os profissionais da educação e melhorar as condições de trabalho. São Paulo precisa do Haddad. Tamo junto, Haddad. Assim como no Brasil, São Paulo agora tem a chance de escolher entre dois projetos. Um, que já mostrou sua capacidade para governar, com uma gestão premiada da prefeitura e um trabalho extraordinário na educação desse país, transformando a vida de milhões de pessoas. E outro, que mal conhece a realidade de São Paulo. Haddad tem coragem e sensibilidade e sempre defendeu os direitos do povo. Tenho certeza que está mais do que pronto para governar São Paulo num caminho de crescimento e de oportunidade. São Paulo merece um governador que ame o nosso estado, que coloque o nosso povo em primeiro lugar e que proteja o nosso estado de aventuras. Porque São Paulo é tudo aquilo que Bolsonaro jamais será, o coração do Brasil. Diga sim a São Paulo e ao povo paulista. São Paulo, minha terra, meu povo, renasce a esperança. É por isso que eu tenho orgulho de ter o apoio de dois ex-governadores, Alckmin e Márcio França. Eles fizeram o Bom Prato, o Poupa Tempo, o Creche Escola, as ETECs e as FATECs. Conquistas importantes que precisam ser preservadas e ampliadas. Vem comigo, por amor a São Paulo, por amor ao Brasil. Eu quero andar de aê, eu quero...